sou a Rita, bem-vindos à minha cozinha. Ontem saiu aqui no canal um vídeo extra para vos apresentar o meu novo livro Na Travessa, que saiu justamente ontem. Nesse vídeo têm todas as informações sobre o livro, os capítulos, alguns teaserzinhos, as datas das apresentações, onde eu vou fazer sessão de autógrafos, etc. Vão lá espreitar que eu acho que vocês vão gostar de conhecer este meu novo livro. E como é tradição, sempre que eu lanço um livro novo, e este já é o meu sexto livro, eu faço sempre aqui uma receita no canal para partilhar com vocês. Ora, nós este mês estamos a fazer um especial de bolos de aniversário para celebrar o 10º ano aqui do canal do YouTube. E nada mais perfeito do que no livro haver precisamente uma receita de bolo de aniversário na travessa. E obviamente que é essa receita que eu vou partilhar hoje com vocês. O bolo tem duas partes, uma massa de baunilha e um creme de chocolate. Para a massa vamos precisar de ovos, açúcar, iogurte natural ou grego, óleo, farinha, baunilha e fermento. E depois, para o creme, que nos vai servir para recheio e cobertura, vamos precisar de leite condensado cozido, que vai dar assim um toquezinho caramelizado, natas, chocolate negro e chocolate de leite e uma pitadinha de sal. E se quiserem, drageias coloridas para decorar. Começamos por separar as gemas das claras e reservamos as claras para usar mais tarde. E às gemas juntamos o açúcar, o iogurte, o óleo e a baunilha e vamos bater muito bem com uma vara de arames durante cerca de uns 2 minutinhos para ficar tudo bem ligado. Como veem, este bolo é super simples de fazer, mas fica muito bom. Juntamos depois a farinha e o fermento e com as varas de arames vamos unir tudo misturando suavemente. Por fim, batemos as claras em castelo e envolvemos com delicadeza na massa. Enquanto faço isto, vou-vos falar da travessa que nós vamos usar para cozer este bolo. Eu vou usar uma travessa transparente de uma conhecida loja sueca que tem 18 por 27 cm. Todas as receitas do meu livro foram feitas tendo como base esta medida de travessas, mas podem usar travessas do formato que quiserem, assim é só mais fácil para uniformizar as receitas. Eu vou untar a travessa com spray desmoldante, colocar a massinha e vai a cozer em forno pré-aquecido a 180 graus durante cerca de 25 a 30 minutos ou até um palitinho sair limpo. Enquanto o bolo cose, vamos tratar do creme. Num tachinho vamos colocar o leite condensado cozido e as natas e mexam bem com uma vara de arames porque o leite condensado cozido tem sempre uns gruminhos, então batam para eliminar. Junta-se depois o sal e o chocolate picado e leva-se ao lume médio, mexendo sempre para não agarrar. No fundo estamos aqui a fazer quase um brigadeiro e vamos cozinhar esta mistura durante cerca de 2 a 3 minutinhos depois de começar a ferver. Então vão sempre mexendo, o chocolate vai derretendo, tudo se vai ligando, a mistura vai espessando ligeiramente e assim que começar a ferver, vocês contam 2 a 3 minutinhos, depois desligam o lume e se quiserem façam o mesmo que eu fiz, que é dar assim uma mexidela com uma vara de arames para uniformizar a textura. A mistura fica assim bem líquida, não se assustem. Vamos transferir para outro recipiente e vamos colocar película aderente à superfície e levar pelo menos uma hora ao frigorífico ou até que esteja mais consistente. Entretanto, o meu bolinho já saiu do forno e vou deixá-lo arrefecer invertido numa grade de arrefecimento e só depois do bolo estar completamente frio e do nosso creme também espesso é que vamos montar. Vamos usar a mesma travessa para montar o bolo. Se quiserem, para ficar mais bonito, vamos lavá-la, que foi o que eu fiz. E agora sim, tenho aqui o meu bolinho frio e vou cortá-lo ao meio com uma faca de serra e vou colocar a metade de baixo encaixada na travessa tal e qual como ele estava originalmente. Aqui está ele prontinho para receber o recheio. Depois de arrefecer completamente, o recheio fica assim com esta consistência bem cremosa. Neste tipo de bolos eu não uso calda, mas se vocês quiserem fazer um bolo mais úmido, podem fazer uma calda de açúcar. Vamos dividir o nosso recheio de chocolate ao meio, colocar metade por cima do bolo, espalhar com uma espátula e depois é só encaixar a segunda metade do bolo por cima. Vamos pressionar ligeiramente para ficar ali tudo bem juntinho e depois resta-nos terminar com
o restante creme de chocolate que vamos espalhar também por cima numa camadinha uniforme. E agora vocês podem decorar como vocês quiserem. Eu vou usar estas drageias coloridas tipo pintarolas ou smarties, mas também fica ótimo com M&M's, ou podem usar só granulado. Vou triturar algumas para ficar ainda mais colorido e com ar assim um bocadinho mais rústico. E agora está prontinho o nosso bolinho. Vocês podem nos servir agora, ele está pronto a comer, ou se quiserem levem ao frigorífico para ficar mais fresquinho. Bolinho feito, já só falta mesmo as velas e cantarmos os parabéns. E este bolo tem imensas vantagens. Para já é muito, mas muito mais fácil de montar do que qualquer outro bolo. E temos também na mesma toda a personalidade de um bolo. Esta massinha ainda por cima é assim bem fofinha, com um toque suave à baunilha. O recheio e a cobertura de chocolate são maravilhosos. Aliás, vocês até podem pegar nestas duas receitas, usá-las noutros bolos ou usá-las para fazer um bolo à convencional. Mas ao fazer numa travessa vai facilitar imenso o transporte. Imaginem que querem levar um bolo para longe, em vez de o colocarem numa caixa, que ele vá ali num prato aos trambolhões, para festas de crianças, para piqueniques. Eu acho que é uma ideia ótima e no próximo aniversário que tiverem, deem uma oportunidade à travessa. Este bolinho deste tamanho deve render mais ou menos umas 12 boas fatias. Se quiserem fazer um bolinho maior, obviamente é só duplicarem os ingredientes e usarem uma travessa com o dobro do tamanho. Este bolinho é ótimo, uma combinação clássica de baunilha e chocolate, uma textura maravilhosa, daqueles bolos que eu acho que vão agradar a toda a gente. Eu espero que vocês tenham gostado deste bolo neste formato pouco convencional para bolo de aniversário e espero sobretudo que tenham gostado deste especial bolos de aniversário que eu fiz aqui durante este mês. E deixem-me nos comentários, de todos os bolos que eu fiz assim desta assentada, qual foi o vosso preferido. Vejo-vos para a semana com outra receitinha que já não vai ser um bolo. Tchau, tchau! Thank you.